Você sabe o que é bruxismo? Você sabe se você tem bruxismo e as consequências que ele pode trazer? O hábito de ranger e apertar os dentes pode ocasionar desgaste dos dentes, quebra de restaurações, dores constantes de cabeça, tensão na região cervical e até mau hálito. Um sinal para você saber se tem bruxismo é uma linha de mordiscamento na bochecha. Na dúvida, procure uma consulta. Tratamentos com placa oclusal, fisioterapia, bom sono, boa alimentação e exercícios são boas opções de tratamento. Cuide-se!